Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Levante a cabeça, dê a volta por cima. A batalha é difícil, eu sei, mas você não pode desistir. Você é um vencedor, foi Deus quem assim te fez. Basta apenas você confiar, a vitória Ele já te deu. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Quero ver você cantando de casa, hein? Ó! Oh. Levante a cabeça, dê a volta por cima. A batalha é difícil, eu sei, mas você não pode desistir. Você é um vencedor, foi Deus quem assim te fez. Basta apenas você confiar, a vitória Ele já te deu. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Mas se Deus é por nós, Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Mas se Deus é por nós, se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aleluia! Nós somos mais do que vencedores. Boa noite, gente. Aqui é Pedro Neves. Que prazer estar com vocês aqui nessa live, nessa noite. Agradecer a toda a galera que começou a chegar. O pessoal está chegando para participar. É um prazer enorme estar com vocês aqui com essa banda maravilhosa, para a gente falar um pouco do amor de Deus em momentos tão difíceis que a gente tem passado, com tantas lutas, quantos problemas, quantas perdas de pessoas tão especiais. E Deus nos concede essa oportunidade nessa noite para estar com vocês aqui, Pedro Neves e amigos, para adorar ao Senhor, tá? E eu já vou trazer já para você nessa noite, né? Olha só, hoje eu vou trazer para vocês nessa noite uma pessoa super especial. Eu, aqui antes de começar, eu estava até conversando com ele que eu tive a oportunidade de ir ao Canecão e fazia fila, né, Mito? Fazia fila para ver o Rebanhão, né? Quem não lembra do Rebanhão? Tinha aquela música, né? Conheci um grande amigo, nele a gente pode confiar. E eu estou muito contente, muita alegria mesmo, né, Fábio? De poder trazer aqui nessa noite um dos maiores ícones da nossa música, né? Vini aqui estava falando do Beck, falou, poxa, tanta gente bacana que vai estar aqui nessa noite. E eu quero trazer aqui, convidar Carlinhos Félix. Pô, que coisa boa, né? Isso, Carlinhos Félix, e ó, vai ter muita gente boa aqui. Álvaro Tito daqui a pouco está louvando, Jairo Bonfim, Alex Gonzaga. Que não vem, não. Ele falou que não vem, não. Vem não, é? Falou que não vem, não. Ih, então, gente, perdão, tá? Falha ele nossa. Que, ele falou que parece que ia ser um churrasco, não sei o quê, um negócio assim. Aí falaram que não tinha, que o churrasco estava no carro, na mala, não sei na onde.
Aí ele falou que lá não tomo voo, não. Aí é complicado. Mas, Carlinhos, que coisa boa, né? É, tanto tempo. E a gente tem, assim, alguma afinidade? Porque o primeiro disco que eu gravei, a gente vai cantar essa canção aqui, Abra Seu Coração. Quem emprestou o violão para fazer o solo foi Carlinhos. A gente foi na sua casa, eu e Alex Gonzaga, a gente foi na tua casa pegar um tacaminho. Mas eu não recebi o depósito do aluguel, não. Não recebeu, não. Não, eu deixei tudo na... O produtor era o Alex. Aí o Aroeira está chateado com você, porque na hora do solo ele não veio aqui tocar aqui na frente. Não, o Aroeira... Eu sei que muita gente conhece o pessoal que está assistindo, o Aroeira é fera, né? Ele veio direto do Nordeste para abençoar a gente, né? Puxa vida, rapaz. Qual o estado, Aurelio? Imperatriz do Maranhão. Imperatriz do Maranhão. Demorou 10 dias para chegar aqui. 10 dias, veio de jegue. É? Então a gente vai até cantar uma música em homenagem ao Aroeira, que ele vai... Gente, deixa eu aproveitar e agradecer aí a oportunidade de estar com vocês aqui, estar entrando na casa de vocês e a gente poder ser bênção na vida de vocês. A gente crê que não é uma simples live. É algo que vai mudar a história da vida de vocês, que vai mudar a história do coração de vocês, da família. A gente está passando um momento complicado, todo mundo junto, então começa a ter atrito, problemas. A gente crê que esse tempo aqui vai ser um tempo de restauração, de transformação. É, tudo que tem acontecido, né? Tudo que tem acontecido, e por isso até você que está aí na sua tela, da sua TV, ou então do seu celular, a gente colocou ali um QR Code super especial para você fazer doações, inclusive para nossos amigos músicos que ficaram, estão desde março, às vezes sem eventos, holds, técnicos, tanta gente, amigo nosso que está passando dificuldade, e a gente colocou ali no cantinho ali um QR Code especial ao equipe. Tanta gente está envolvida aqui. Muita gente fala assim, Carlinhos, faz uma live, Pedro Neves, faz uma live. Mas é um envolvimento de tanta gente. E é um milagre de Deus eu poder estar fazendo hoje. A gente tem que orar para esses pão duro sair tudo à frente da gente, porque tem um povo que quer que a gente cante, mas não quer abençoar, não quer chegar junto. Então. A gente até falei isso com o Paulinho hoje, a gente estava conversando com o Paulinho do Rebanhão. Mas Deus está mudando o coração das pessoas. Em nome de Jesus, está aí o QR Code. Estão ficando generosas e vão abençoar essa turma que está precisando. Olha, então vamos cantar aquela canção que eu gosto muito. Eu falei contigo no celular para a gente cantar essa canção. Gostava muito de Janires. Era um momento especial de vocês. Duvido que você toque ela aí agora. Duvido. Vamos lá, vamos tocar. Duvido. Então vamos lá. Vamos lá? Geraldo. É. Para você lembrar aí em casa. Vai lá. Aroeira vai ficar com saudade da cidade dele. Ih, vai voltar, hein? Vai pegar o jegue. Canta comigo assim, ó. Minha vida que era muito louca, louca. Só faltei correr atrás de avião. Mas Jesus entrou no meu deserto, inundou o meu coração, inundou o meu coração. E olha que isso aconteceu comigo. Eu era magro que dava dó. Só que mudou tudo agora, né, Pedro? Meu paletó listrado era de uma listra só. Mas Jesus entrou no meu deserto, inundou o meu coração, inundou o meu coração. Pra você aí, ó. Sem Jesus Cristo é impossível se viver nesse mundão. Até parece que as pessoas estão morando no sertão. É faca com faca, é bala com bala, metralhadoras e canhões. Até parece que as faculdades estão formando lampião. E lampião e lamparina dela acesa e candeeiro nunca vai salvar ninguém. Ainda se vai gastar dinheiro, e o dinheiro anda mais curto do que perna de cobra. Filosofia de malandro, no bolso é de falta e nunca.
nunca sobra. E o que tá faltando de amor? Tá sobrando iniquidade, todo mundo se odiando. Pelas ruas da cidade. Se essas ruas fossem minhas, eu comprava cartaz, eu comprava um spray, escrevinhava nelas todas Jesus is on the way. Essa pandemia tá brava ainda. É só Jesus. Falta pouco, né? Vai acabar. Um abraço aqui pro povo Jesus do Nordeste. Jesus é o único caminho pra quem quer morar no céu. Quem quiser atalhar, vai pro Beleléu. Jesus é o único caminho pra quem quer morar no céu. Quem quiser atalhar, vai pro Beleléu. Glória a Deus. Jesus é o único caminho para quem quer morar no céu. Prazer enorme estar com você, você que está chegando agora para a nossa live. Pedro Neves e amigos, Pedro Neves, Carlinhos Félix, essa banda maravilhosa. E eu escolhi uma outra canção, Carlinhos, eu tive a alegria de gravar essa canção em 2013, né, Fábio? A gente produziu, é uma canção de um pastor que faleceu agora. Sim, de Covid. Pastor Aurélio, uhum. Um grande amigo, um pastor batista, uhum. E é uma forma até da gente também homenagear um dos clássicos, sim, né? Sim. Um dos clássicos da música evangélica. A gente está aqui com o mito que o papai dele também partiu, e muita gente não sabe, mas a música Segura nas Mãos de Deus é Pastor Nelson, pai do mito. Nelson é um clássico. Então a gente tem que realmente relembrar essas pessoas tão maravilhosas que passaram por nossos caminhos, que nos ensinaram tanta coisa. E vamos cantar então esse louvor. Vamos. Amém? É a nossa oração. Primeiro amor, ao primeiro.
Visita corações nessa noite, Senhor. Visita lares, ó Deus. Glória a Deus. Transforma corações, precisam voltar ao início de tudo. Quero voltar ao início de tudo. Encontrar-me contigo, Senhor. Quero rever meus conceitos e valores. Eu quero. Sobrenatural de Deus na tua vida. Coisas que glória o Pedro Neves, que o Carlinhos não podem fazer, mas o Espírito Santo do Senhor tem. Glória a Deus. É momento de cura, é momento de salvação, é momento glória de restauração. Tudo parece estar perdido na tua vida. Glória a Deus. Essa pandemia, crise, problemas familiares, Deus. Entra agora com providência na tua casa, no teu lar, se tu creres. Você verá a glória de Deus agindo sobre ti. Pedro, é um tempo que a gente tem visto muitos milagres acontecendo, sabe? Porque as pessoas chegaram mais perto do Senhor. As pessoas estavam muito distantes do Senhor, estavam olhando outras coisas, pensando em outras coisas. E esse tempo trouxe as pessoas muito perto do Senhor, sabe? E o momento que a gente viu e tem visto acontecer muitos milagres. Sabe, talvez você esteja aí num hospital assistindo a gente, talvez você esteja numa situação complicada, mas a gente crê num Deus dos impossíveis, um Deus que muda a história, Deus que muda a circunstância, Deus que faz o impossível acontecer. Abre porta onde não tem porta, abre caminho onde não tem caminho. Deus abençoe vocês. Muito obrigado pelo convite. Poxa, Carlinhos. Obrigado aí por estar com essa galera toda aí, de me dar essa oportunidade de estar com essa rapaziada toda aí. Muito obrigado. Daqui a pouco tem mais gente. O Álvaro já chegou, tá? Ele falou pra mim que... Chegou, né? Comeu o churrasco. Ele não quis saber do churrasco e já tá aí, já. Deus abençoe vocês. Amém, amém. Graças a Deus. Deus abençoe. Coisa boa. Ó... Daqui a pouco eu vou apresentar essa banda maravilhosa, mas vamos fazer um som mito, porque eu tenho muita alegria, assim. Hoje aqui está Fábio Santa Cruz, está Mito, e tem um tecladista que não veio, que não gosta de sair para a rua, que é o Marcelo Rocha, gosta de ficar em casa. São, assim, pessoas que eu amo demais, e Fábio e Mito sempre produzem meu disco junto com o Marcelo, e Mito gravou, produziu essa canção, e em 97... movido a salgadinhos e aqueles refrigerantes, né? Eu não era nem nascido, né? Não era não, né? Mas eu queria que você cantasse comigo, o pessoal de casa conhece, eu queria que você declarasse teu amor, essa canção Livre Sou, tá? Vamos lá? Vamos lá, então.
quero ser guiado por teu Santo Espírito. Vem, transforma agora o meu coração. Só tu me conheces, tantos sofrimentos, quantos desenganos nesta vida. Quero contemplar tua face, te sentir num simples toque, renovado e liberto em ti eu sou. Quero contemplar tua face, te sentir num simples toque, renovado e liberto em ti eu sou. Aleluia, livre sou. Aleluia, livre sou. Você pode dizer aí em casa, vai. Aleluia, livre sou. Livre sou. Aleluia, livre sou. Ser guiado por teu Santo Espírito, vem, transforma agora o meu coração. Só tu me conheces, tantos sofrimentos, quantos desenganos nesta vida. Quero contemplar tua face, te sentir num simples toque, renovado e liberto em ti eu sou. Sim, eu sou. Quero contemplar tua face, te sentir num simples toque, renovado e liberto em ti eu sou. Sou. Aleluia, livre sou. Solta a voz aí de casa, vai. Aleluia, livre sou. Livre sou. Aleluia, livre sou. Aproveitando essas recordações aí, meu maestro, bota só um pouquinho mais de violão aqui para mim, para o meu. Essa canção marcou muito a minha história, foi a primeira canção que eu gravei em 1993, né? Meu mano Alex sabe disso aí, a história, e o produtor, né, dessa live aqui, Magno, tem tudo a ver com isso. Eu louvo muito a Deus pela vida do Magno, porque eu acho que o mais importante que o ser humano tem que ter no seu coração é gratidão. E Magno era diretor de uma grande gravadora, só cantor top, e eu levei uma fitinha, salvo engano, acho que eu nem sei se eu acho que eu tinha um fusquinha amarelo, eu fui com um fusquinha lá na direção lá da Nancel, e o Magno me recebeu como eu fosse assim um cantor de nome, que eles tinham vários na gravadora. Pegou minha fita, falou: Pedro, a gente não vai te lançar, mas eu vou te mostrar essa fita para uma pessoa que eu tenho certeza que ele vai gostar e vai te lançar, que foi o Alex Gonzaga, na época o Novo Som estava
começando a explodir de forma tremenda. E o Alex abriu as portas com um carinho tão grande, sabendo das nossas limitações, mas ele abriu e a gente começou assim o nosso ministério. E por isso, essa live Pedro Neves e Amigos tem tudo a ver aqui, a galera que está tocando, a galera que vai cantar, a galera que está produzindo, os intérpretes de Libra, todos têm aqui uma afinidade de amizade, uma história com a gente, né? E eu louvo muito a Deus, obrigado Magno de coração, você sabe que tudo que você fizer, eu ainda estarei te devendo, porque você realmente foi bênção na minha vida, abriu uma porta para mim, né? Então vamos cantar essa canção juntos, abra seu coração, e para você que está em casa, para você receber a glória de Deus na tua vida, é necessário que você abra o teu coração, amém? E nem tens coragem para prosseguir. Olhas pro céu e só vê luz, estrelas. O mundo pra você acabou. Abra seu coração e deixa Cristo nele entrar. Você vai renascer, você vai viver. Ele te ama e quer te ajudar. Abra seu coração e deixa Cristo paz. Existe alguém que lá do alto vê. Ele conhece, conhece você e sabe como és. Então vem estar com ele no paraíso. Somente basta, basta você logo abrir. Você vai renascer, você vai viver, você vai viver. Ele te ama e quer te dar a paz. Oh, oh, oh. Você vai renascer.
você vai viver. Ele te ama e quer te ajudar. Olha só, gente, bom demais. Ó, a galera toda já tá aqui. Jairo Bonfim, Alex Gonzaga, Álvaro Tito, Comunidade Evangélica de Nilópolis, pastor Marcos Vinícius. Quero agradecer desde já ao Rafael por esse espaço tão maravilhoso. Rafael me emocionou muito. Muitos sabem que eu sou advogado também, a gente ajuda muita gente, faz muito trabalho musical, direito autoral, direito musical. E Rafael tem uma amizade muito grande. Quando eu falei, poxa, preciso fazer no teu estúdio, ele falou, Pedro, está de portas abertas, você fique à vontade para fazer o que você precisar. Né? Eu agradeço desde já ao Rafael, o Estúdio Rio Mar, por esse carinho tão maravilhoso. Né? E, ó, a gente colocou aí um QR Code. Esse QR, por que esse QR Code? Esse QR Code é para a gente abençoar toda a equipe que está aqui hoje gravando com a gente, que está fazendo esse trabalho, músicos, áudio, filmagem, enfim, você pode estar ajudando. Olha só, são 4 meses, praticamente mais de 4 meses, né, Magno? Sem eventos, sem poder visitar igrejas, sem poder fazer eventos fora do Brasil, fora do Rio de Janeiro, enfim, toda uma estrutura, porque não são só as pessoas que estão aqui tocando, 5, 6, 7 ou 10, existe uma equipe por trás e todo mundo tem filho, todo mundo tem filho que estuda, todo mundo precisa de tanta coisa. Então a gente conta com você, ó, o QR Code está ali. O que você puder doar, dê o seu melhor, tá? Dê o seu melhor para esse momento tão especial que a gente está fazendo, tá? E tem gente para falar? Tem gente para falar? Então vamos ouvir aí, gente, quem está aí na telinha para a gente. É um prazer estar nesse evento maravilhoso. Som. Vou aproveitar a oportunidade de tirar a máscara, já que estou na minha sala, com as janelas abertas, estou bem protegido, e falar um pouquinho desse belíssimo evento e a Predicar Alto. Daqui a pouco a gente volta, estou vendo aqui que é o Walter. Ah, tá aqui com a gente? A Universidade de Brasília, que é parceira nossa, está aqui nessa noite. Vai dar um alô bacana para a gente. Ó, pessoal que está em casa aí, pessoal que quer estudar, pessoal que está ligado, quer crescer, o momento está difícil, mudou muita coisa. Com essa pandemia, gente, vocês têm que ficar ligado que mudou muita coisa, hein? Mudou muita coisa e você tem que estar bem antenado. Dá um recado para a gente. Boa bacana, noite. Hein? Que tempo incrível está sendo esse aqui. Tenho certeza que as suas casas estão sendo extremamente abençoadas através dessa live. E eu estou aqui para passar um recado para vocês, que a Universidade de Brasília acabou de abrir um polo de ensino à distância, onde a gente oferece cursos de graduação, pós-graduação e MBA por até R$ 229. Os cursos têm duração mínima de 2 anos e você pode fazer direto da sua casa. Eu tenho certeza que esse é o passo que falta para vocês darem aí rumo ao seu futuro. E qualquer dúvida, entre em contato com a gente, nosso Instagram está aqui, @ucb.ead/, e é isso, espero que todos possam contribuir. Não, repete aí, tem algum contato, WhatsApp? Tem, sim, temos WhatsApp 99974. Isso, repete aí que o pessoal às vezes está em casa, está com o celular. Com certeza, isso. É o 99974-5531. 99974-5531. Olha só, informações super bacanas. Tem site, Instagram. Tem, os cursos são oferecidos totalmente online, totalmente à distância. Repete os cursos pra gente. A gente tem cursos de graduação em administração, marketing, pedagogia, psicopedagogia, economia. Temos cursos de MBA também, gestão de projetos, gestão de pessoas. Todos eles à sua disposição. Olha só, gente bacana. Adolescentes, jovens, pessoal também de meia idade que quer estudar, vale a pena. E é curso à distância, né? Sim, só precisa comparecer ao polo uma vez para fazer prova a cada 3 meses. Olha que bacana, então dá para você gente. Fazer
bem top tranquilo demais, da sua casa. Pessoal que às vezes está na correria do seu dia a dia. Eu sei que eu tenho uma galera aí que são amigos meus que estão querendo fazer. Ó, gente, aproveita aí. E para quem está assistindo essa live, a gente está disponibilizando agora até 5 bolsas de estudo com desconto de até 40%. Então, que bacana. Só entrar em contato com a gente. Não vou ser chato, repete os cursos. Claro, temos vários cursos, mas entre eles temos de marketing, administração, gestão de pessoas, contabilidade, pedagogia, psicologia. Isso na área de graduação, fora de pós-graduação e MBA. Contato de novo, vai lá. 99974-5531. O site? O site é o cb.ead/. Show de bola. Obrigado tá pela participação. Eu que agradeço, viu? Amém, glória a Deus. Vamos lá. Gente, eu fico até assim meio suspeito. É tanta gente boa, né, Mitão? E os dois aqui tocaram, né? Os dois tocaram com ele, é uma pessoa maravilhosa, um amigo que Deus também me deu durante tantos anos de ministério, e ele está aqui nessa noite para adorar o Senhor com a gente. Eu queria chamar aqui Álvaro Tito. Cadê ele? Está aí? Está tirando a máscara, vai cantar de... Vamos lá. Mas vem chegando Álvaro, vem chegando. É estilo, hein? Rapaz. Vem cá, é o mesmo... O senhor me deixa vermelho. Vem cá, esse aqui é o mesmo do Jairo Bonfim? Rapaz, você sabe que eu e o Jairo, a gente... Eu acho que vocês estão na mesma agora. Na mesma vibe. Eu ainda não vi Jairo, não, então ele deve vir. Ele vem todo paramentado. Vem? Mas você chegou com força, hein? Rapaz, que honra poder estar aqui com você, meu amigo, meu mano Pedro. Cantar ao seu lado, a gente tem que ficar preocupado, porque a gente acaba ficando vermelho, e a gente acaba ficando nervoso. Não, eu que estou nervoso, aqui, que é fera demais. Picanha. Hoje é o dia da cobrança aqui, né? Os músicos estão se revendo. Ai, Jesus. Né, Vini? Rapaz, só tem PhD aqui, rapaz. Fábio Santa Cruz, Mito Pascoal. Rapaz, só... Aroeira. Olha quem tá ali de batera ali, só te olhando. Rapaz, o judeu ou o libanês? É libanês. É o libanês, tá, né? Tocando de máscara, tá tocando, né? Tocando muito, viu? Como sempre, né? É. Uma carreira. Nós temos altíssima formação aqui, né? Gabriel. Sentiu, né? Top, Gabriel de baixo. Geraldo, Gabriel, a gente tem uma história muito bacana, que eu conheci Geraldo, ele tinha 18 anos de idade. Você já percebeu que eu e tecnologia, nós somos... Ó, ah, né? eu coloquei uma colinha aqui. Entendeu? Aqui, ó. Ó, que coisa mais maravilhosa. Ó. Não deu certo. Socorro bem presente na angústia. Joia. Vamos lá. Mas é um prazer estar participando dessa live. Pedro Neves e amigos. Coisa maravilhosa. E esse beck, rapaz? Esse beck maravilhoso. O Vini é monstro. É. Eu estive vendo uns vídeos do Vini aqui no canal do YouTube. É brincadeira. Você trouxe o cara, né? É. E a esposa dele, que é multifunções. Ah, né? Vocalista, enfermeira. É, né? Como a minha bênção ali também, que é enfermeira. Ah. Então tá tudo em casa aí. Se alguém passar mal aqui, se o Mito passar mal aqui, tá tudo bem. Comeu demais, né? É isso mesmo? A comida, né? Então vamos lá. Dá para ir? Quatro telefones. Vamos lá? Ih, rapaz, é mesmo? Vamos cantar, então, essa canção... Eu quero até... Ih, varão. É? Vem comigo. Vou contigo. Vem comigo. Tô nessa. Essa canção é uma canção assim tão, tão especial que eu também fiquei muito triste durante essa pandemia, porque o pastor Paulo César perdeu a sua esposa. Foi uma referência para mim na minha adolescência, pro Alex, para tanta gente que tá aqui.
E é uma forma de homenagear. A gente vai fazer duas canções do Grupo Logos aqui. E uma dessas a gente escolheu para você fazer com a gente. E a gente vai tentar fazer aqui. Muito obrigado, tá? Pedro. Muito obrigado. Vamos lá. Obrigado por você ter lembrado de mim, para poder estar participando dessa live. Você está de parabéns. Tudo top, tudo maravilhoso aqui. Rapaz, eu vou tentar não bater na trave aqui. Que é, né? Senão eu vou ser expulso da gig. Então vamos lá. Vou começar, tá? Ao sentir o mundo ao meu redor, nada vi que pudesse ser real. Percebi que todos buscam paz, porém em vão, pois naquilo que procuram não há solução, não há solução. Só a paz real você vai encontrar. O seu amor pude experimentar. Me entreguei a Cristo e a vida eterna vou gozar. Você pode cantar em casa, vai lá. Só a paz real você vai encontrar. O seu amor pude experimentar. Me entreguei a Cristo e a vida eterna vou gozar.
só Jesus, né? Aleluia! Você que está em casa aí, só em Jesus a paz real você pode encontrar. Só em Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Eu sempre digo que nós estamos vivendo um momento que nós temos que viver o verdadeiro evangelho de Cristo. Sem dúvida, sem dúvida. O verdadeiro evangelho de Cristo, que é amar. Amar o seu próximo, falar do amor de Deus. É isso que Deus tem esperado das nossas vidas. E essa é uma canção, Pedro, que já tem, cronologicamente falando, algum tempo, né? É, aproximadamente uns 300 meses por aí. Uns 300, 360 meses, por aí 370, quase 400 meses. Sempre foi cantada, ministrada, e haverão outros tantos anos. Sim. E ainda será, porque é uma mensagem que realmente marcou a minha formação, a formação de alguns queridos que também, como eu, são jovens há mais tempo, não é? Então... É verdade. Graças a Deus. Mas tá novinho, tá? Novinho, eu acho que Jairo realmente deu, te levou no lugar certo. Glória a Deus, glória a Deus. Tem uma canção sua que a gente vai cantar, que eu gosto muito. Meu amor, depois você traz uma aguinha para nós, tá? Eu acho que o pessoal não conhece muito essa música dele, não. Não, né? Não, tem tanta gente. Eu posso até falar aqui, permitindo aqui esse... Oi? Foi difícil montar o repertório. Foi difícil montar, foi difícil montar. O pastor Fábio ministrou junto com o evangelista Mito a mesma mensagem, aquela mesma mensagem que foi dita para mim. Aleluia. Amém. Graças a Deus. Hoje, com a internet, com o YouTube, a gente hoje pôde ver tanta gente, a Alex vai poder falar isso também, já deve ter falado, que houve um resgate, que hoje existe uma democracia. E como você tem muito talento, e outros que estão aqui têm muito talento, a internet veio, assim, vamos dizer assim, igualizar as isso, coisas. Isso, exatamente. Né? E a gente, eu vejo assim, seu canal crescendo, eu vejo assim, alguns cantores cantando contigo, pedindo para cantar com você, reconhecendo, para a honra e glória do Senhor, aquele menino de Minas, o que fez agora... Eli Soares. Pô, que coisa Eli bacana, Soares. Um clipe que está bombando, um novo som agora que começou a colocar a cara de novo, e a galera, né, uma nova geração, os filhos, né, Alex, os filhos... Dos que tocaram, começaram a já curtir. É verdade. Bacana demais, bacana demais. A internet, por um lado, alguém possa ter como algo que não tenha sido positivo, mas veio democratizar o trabalho, né? De tantos e tantos que não tinham acesso, né? A grande mídia, toda aquela estrutura. Eu vejo muitas estrutura. Vezes tocando um negócio que está com 30 mil curtidas lá, olha, visualizações. Assim, Stone my stone, light will blaze, storm is lay, oh baby, tell me. Rapaz, rapaz, eu fiquei assim, olha só, Polanca mandando ver, mas eu falei, para detalhe, né? Muito show. Muito mas bom, é isso é muito bom. Pedro, Carlinhos muito Félix, eu estava vendo ontem ele fazendo uma live bacana no Instagram, graças a Deus, né? A gente curte muito a galera que está começando agora, o pessoal de workshop, a galera toda, mas é bacana também a gente poder ver que as pessoas estão curtindo os nossos lances, né? Então vamos cantar uma música que ninguém conhece. Mas é bom demais, é a live de amigos, tá, que você está assistindo. Ó, daqui a pouco o Álvaro Tito vai cantar mais uma canção, Alex Gonzaga, Jairo Bonfim, Comunidade de Nilópolis. Então tem muita gente para adorar o Senhor. Vamos lá então, cantar uma canção que ninguém conhece do Álvaro, né? Inédita. É um lançamento que eu fiz agora em fevereiro. Vou tentar cantar, pedir para... De 86. Amém. Vamos lá. Pedir para baixar meio tomzinho só, depois você vai... Amém, igreja. Amém, igreja. Mandou uma bandeira branca assim pelo WhatsApp, ó. Vamos lá. Thank you.
baixo teclado aqui do Fabinho. Quantas vezes tens chorado aos pés do Senhor, e agora prontamente Deus atende o teu clamor. Eis agora um anjo traz a bênção pra você, e a vitória você vai receber pelo sangue de Jesus. Vais vencer no sangue de Jesus. Tens poder pelo sangue de Jesus. Comece a cantar pelo sangue de Jesus. Deus vai operar. Jamais te esqueceu. Lembras quando aflito estavas, Ele te socorreu. Agora uma vez mais tu sentirás o Seu poder, pois lá do céu sobre ti Ele vai descer. No sangue de Jesus tu vais vencer. No sangue de Jesus tem poder pelo sangue. Comece a cantar. Sangue de Jesus, Deus vai operar. No sangue. Quer encher tua vida, o teu ser de plena unção. Agora todo mal que te aflige vai sair, pois o poder de Deus está sobre ti. No sangue de Jesus, Jesus, tu vais vencer. Vais vencer. Demais, pode contar comigo sempre, tá? Deus abençoe, som demais, né? Show, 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 top demais. Espero que vocês estejam curtindo em casa aí, ó, QR Code, se puder nos ajudar a abençoar a todos que estão aqui nessa noite, os amigos da técnica, da filmagem, tá bom? Tem muita gente boa ainda. Ah,
Tem o áudio agora? Então vamos lá, vamos ouvir meu amigo Walter da Previcar que está aí. Vamos lá, Valtinha, amigo. Vamos lá. É um prazer estar nesse evento maravilhoso. Show. Cumprimentar a oportunidade de tirar a máscara, já que estou na minha sala, com as janelas abertas, estou bem protegido, e falar um pouquinho desse belíssimo evento e a Previcar Alto está participando desse evento. Fico feliz de saber que não só o Pedro, esse show belíssimo evangélico, não só o Pedro, como outros companheiros artistas participando também, a Previcar Alto está junto com o Pedro, com esse cantor maravilhoso, com esse show evangélico maravilhoso. Aí falar um pouquinho de Previcar. Previcar é uma associação de proteção veicular que visa proteger o seu veículo, os carros e motos, contra roubo, furto, incêndio e todas as coisas possíveis. Né? Reboques são muito importantes, a gente frisa muito isso. A oportunidade de, às vezes, as pessoas terem o seu veículo enguiçar na rua e não ter um reboque, mas a Previcar protege tudo isso para os seus associados. Pedro, muito obrigado por me deixar participar desse belíssimo evento. Qualquer informação que precisem ter da Previcar, o nosso telefone é 2697-0610, Rio de Janeiro, tá? Ou pelo nosso site, que é previcaralto.org.br. Um grande abraço a todos. Obrigado, Valtinho. Valtinho é um grande amigo, nosso parceiro lá do nosso futebol, que a gente tem todo sábado, e foi um dos primeiros a falar: Pedro, eu estou contigo aí nessa live, pode contar com a gente. Previcar é uma empresa das mais sérias que eu conheço no ramo de proteção veicular, e eu só quero agradecer ao Valtinho e toda a equipe que sempre está prontamente disponível para dar aquele socorro quando você tem seu carro roubado, seu carro com colisão. Previcar Alto, eu indico, é a minha proteção veicular, tá bom? Tem mais gente ainda? Pô, então vamos lá, quero ouvir um grande amigo meu, parça, é meu cliente, irmão, conheço desde antes de ser o jogador que ele foi, essa representatividade que ele tem para tanta gente do Brasil, para a torcida do Flamengo, para a torcida do Corinthians, e para o meu tricolor também, fez o gol do título de 2010. Fala aí, pode soltar o som aí. Fala, meu amigo, meu irmãozinho, tudo bem, tudo na paz? Bom, em primeiro lugar, parabéns pela linda iniciativa, que Deus continue abençoando a sua vida e a vida de todos aí com você. Certamente essa live vai ajudar centenas, milhares de pessoas que estão precisando. Eu, em nome do Instituto Emerson Sheik, venho aqui dizer que estamos fazendo uma doação para a sua live também, com 1 tonelada de alimentos. Obrigado. Mais uma vez, irmão, parabéns pela linda iniciativa. Sou seu amigo desde sempre, te conheço há muitos anos. Para mim não é surpresa nenhuma ver você distribuindo bondade, distribuindo coisas boas, passando energias mega positivas para todos. Mais uma vez, Deus te abençoe. Continua firme, firme na rocha aí. Tamo junto. Obrigado, Emerson. 1 tonelada de alimentos que a nossa live conseguiu. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. E é isso aí. A gente tem que amar o nosso próximo. Obrigado, Emerson. Você é um parceiro tremendo, um vencedor no futebol. Quando começou, enfrentou muito frio no Japão, muito calor lá nos Emirados Árabes, mas Deus te honrou tremendamente. Hoje as pessoas sabem quem é você aqui no Brasil. Parabéns, Emerson Sheik. Obrigadão mesmo. Opa, tem mais gente? Então vamos lá, vamos lá. Olá, Pedro, que prazer enorme estar aqui com você nesse momento tão especial, principalmente nessa época de dias tão difíceis. Ouvir os seus hinos, os seus louvores, nos trazem aí uma esperança, nos renovam a fé e nos fazem acreditar que realmente isso tudo vai passar e vai passar rápido. E já estamos aí nessa caminhada há 19 anos, né, Pedro? 19 anos juntos, e a Neves e Silva não poderia ficar de fora. Então a gente tem aqui uma
promoção, não vou dizer que seja uma promoção, mas é um gesto de agradecimento àqueles que trabalham na linha de frente no combate ao Covid. Então eu deixo aqui que os 10 primeiros que entrarem lá nas nossas redes sociais e encaminharem pelo WhatsApp a seguinte mensagem: preciso de ajuda. Os 10 primeiros que mandarem essa mensagem, nós vamos fazer um atendimento gratuito, não vai pagar nada, nós vamos tentar solucionar esse problema, fazendo aquele atendimento especial, telepresencial, porque o afastamento social nos impede de ser pessoal. Então, Pedro, um abraço forte, um beijo no seu coração, boa sorte, estamos juntos sempre. Obrigado, obrigado, doutor Silveira, é um amigo nosso, nosso parceiro. Há 19 anos que a gente trabalha junto fazendo direito musical para tanta gente do Brasil todo, tem clientes assim tão bacanas, amigos, que a gente se formou durante todos esses anos. Obrigado aí. E essa promoção eu não sabia, mas está valendo então os 10 primeiros aí, ó. Procura lá o site da empresa e você vai ter o seu atendimento pessoal que está no combate ao Covid, tá bom? Isso. Agora vamos cantar, o Fábio, a gente preparou essa canção, essa é uma canção minha com um grande amigo, né? Jota Massoa, uma canção tremenda que eu dedico a todos os casais, você que está com a sua bênção aí em casa agora, sua esposa, seu esposo, seu namorado, né? Eu estou aqui com a minha bênção hoje, está aqui desde cedo dando total apoio, a Débora está aqui, a todos que estão em casa aí, que Deus abençoe as suas famílias, os seus lares, que Deus derrame toda sorte de bênçãos sobre a vida de vocês, tá bom? Então vamos lá, É Você, é canção nova, tá? Então escuta aí para todos os casais desse Brasil. É você, a melhor coisa que me aconteceu, a razão que eu tanto procurei, tudo a ver, cores que ganharam vida. Acordei, o céu me pareceu bem mais azul, meus pensamentos vão do norte ao sul, simples assim, como te desejar bom dia. É tudo de bom, todas as manhãs, o despertar do teu sorriso, e me põe de pé, te faço um café, temperado com amor e muito carinho. Te encontrar foi meu maior tesouro, o teu valor maior do que o ouro. Me sinto amado, protegido, em teus braços me blindei. Doce viver em tua companhia, no nosso lar você é a rainha. Só teu amor me faz tão abençoado, você é o melhor de Deus pra mim. Você, a melhor coisa que me aconteceu, a razão que eu tanto procurei, tudo a ver, cores que ganharam vida. Acordei, o céu me pareceu bem mais azul, meus pensamentos vão do norte ao sul, simples assim, como te desejar bom dia. É tudo de bom, todas as manhãs, o despertar do teu sorriso, e me põe de pé, te faço um café, temperado com amor e muito carinho. Te encontrar foi meu maior tesouro, o teu valor maior do que o ouro. Me sinto amado, protegido, em teus braços me blindei. Tô
fosse viver em tua companhia. No nosso lar você é a rainha. Só teu amor me faz tão abençoado. Você é o melhor de Deus. Te encontrar foi meu maior tesouro. O teu valor maior do que o ouro. Me sinto amado e protegido. Em teus braços me blindei. Doce viver em tua companhia. No nosso lar você é a rainha. Só teu amor me faz tão abençoado. Você é o melhor de Deus. É o melhor de Deus pra mim. Você é o melhor de Deus. Queria que Deus te dê o melhor. Que Deus abençoe a tua união, o teu casamento, o teu noivado, o teu namoro. Você que está no Salmo 40 esperando com paciência, não se desespere. Se você ainda está no Salmo 70, apressa-te, Senhor, tenha calma. Que Deus tenha o melhor para a tua vida, tá? Deus abençoe cada casal, cada família que está reunida agora em casa, tá? Deus abençoe teus filhos. Deus abençoe teu namoro, teu noivado. Enfim, que Deus derrame toda sorte de bênçãos. Amém? Tem convidado, né? Tem convidado. Esse chegou em cima da hora, mas é um irmãozão. Conheci Jairo e suas irmãs lá na Assembleia de Deus do Jardim Íris, lá louvando ao Senhor. Jairo era magrinho, mais magrinho. E vem pra cá, Jairo, vem pra cá. Jairo Bonfim, esse fera, é na mesma vibe do Álvaro Tito. É? A calça é. É mesmo. Depois você passa. Depois você passa a loja, tá fazendo estilo, hein? Não, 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 mas aí se você colocar essa blusa, tem que ter algum efeito aqui pra. Né não, Leleco? Um efeito aqui pra. Mas que bom, que bom, que bom. Jairo, que prazer estar aqui com você. Prazer meu, meu irmão, prazer meu. E ver o que Deus tem feito na tua vida. Glória, né, a Deus. Quando a gente já estava no ministério, você já arrebentava muito com as tuas irmãs. É a Josielma, né? Josi e Joelma. Joelma. Tu emendou o nome das duas. É, Joelma, Josi, que são bênção, né? São pessoas maravilhosas. Sua mãe também, uma pessoa. Outro dia, você almoçou hoje lá, né? Foi hoje? Ontem? Foi ontem. Foi ontem. Mesmo. Bem... Na verdade, eu almoço minha mãe todo domingo, né? Só que a gente tava longe de casa, aí eu esqueci, rapaz. Eu tava longe, eu confundi, achei que era um domingo e era que era um sábado e era um domingo. E eu tava assim, falei, ih, rapaz, hoje era pra estar almoçando minha mãe. Eu liguei pra minha mãe, tô fazendo um frango com quiabo aqui. Eu falei, então eu vou amanhã, segunda-feira, mas eu não posso perder esse frango com quiabo. Muito legal. Minha mãe muito saiu legal. De lá assim, ó. Sabe que sai respirando assim? A comida de mãe é bom demais. É duas sobremesas. Né? Eu tô fazendo um negócio. Quero dar um beijão. Quero aproveitar, vou dar um beijão pra minha mãe, dona Fátima, né? 78 anos. Ela falou que super inteirada em WhatsApp e Facebook, bacana, tá? Deus abençoe. Feliz é aquele que tem a mãe, né? Isso, é verdade, é verdade. Voltando um pouquinho, aí você. Tava cantando na igreja, sumiu. Daqui a pouco eu vejo você com o Fábio Júnior, fazendo back do Fábio Júnior. Eu falei, onde tá Jairo? É verdade. Glória a Deus, aprendizado, né? Aprendizado. Aprendizado e, total. Assim, não recrimino ninguém que faz o... Claro que não, é música. Sim, sim. Só que eu decidi não fazer mais, desse momento que eu saí, decidi não fazer mais e dedicar minha vida para Deus, o ministério, enfim. Glória a Deus. E Deus tem te honrado. Honra. E... Eu fiz uma das primeiras pessoas, a primeira pessoa que eu sempre ligo é o Alex, né, que é o meu
orientador para fazer evento, para fazer as coisas. Oi? Menos, isso não. Aí depois eu te liguei, tava com a minha esposa, falei, pô, o Jairo não atendeu. Aí naquele desespero, não, tenho que montar a galera, e eu não te retornei, terminei conseguindo falar contigo por um outro assunto, é. Né? E você falou, poxa, tô dentro, e graças a Deus, e ele vai cantar comigo nessa noite aqui para vocês em casa. Vou tentar cantar. Não, tentar nunca, né? Mas eu estou colocando assim, ele vai cantar uma música que realmente marcou o meu ministério. Muita gente conhece, no Brasil todo, você que está assistindo agora, essa canção que fala de um grande milagre que Jesus fez e continua fazendo na vida daquele que crê. E eu digo para você agora, Jesus vai ao teu encontro agora. Não importa o que você tem passado, não importa o que você tem sofrido, não importa as portas fechadas. Jesus vai ao teu encontro agora. Vou começar então, tá? Certo dia, de repente, Betânia já não era a mesma. Lázaro, amigo de Jesus, morrerá. Suas irmãs, Marta e Maria, mal podiam crer no que acontecerá. Dias antes mandaram um recado para Jesus, dizendo, está enfermo quem tu amas, venha trazer tua luz. Cadê Jesus? Essa gente se lhe contou a situação, mas agora Lázaro é morto e há um vazio doloroso em nossos corações. Ei você, amigo morto, venha para fora, Jesus vai ao teu encontro agora. Saia desse túmulo e veja a sua glória. Jesus te ressuscita nessa hora. Nesta hora. E aí, quando Jesus chegou, disse onde sepultaram. Ele então chorou com elas e falou: vou despertá-lo, confiei. Tirem a pedra, ele o chamou. Lázaro saiu do túmulo, aleluia, dando glórias ao Senhor. É pra você nessa noite. Ei, você amigo morto, saia para noite de cura na tua casa. Ei, você amigo louco, venha para fora. Venha para fora. Jesus vai ao teu encontro agora. Saia desse túmulo e veja a sua glória. Jesus se ressuscita nesta hora. Oh,
salvação, é luz de cura. Aleluia. Se tu creres, tu verás a glória de Deus sobre a tua vida. Ele querido. Ressuscita hoje. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, glória. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Jesus. Música linda. Glória a Deus. Jesus vai ao teu encontro agora. Tem muita glória gente precisando muita de Jesus. Gente, muita gente. Ainda mais agora, nesse tempo que essa doença veio para fazer causar esse tumulto todo. E tantas pessoas agora lutadas, né? Pessoas agora sem saber o que fazer, perderam um ente querido e agora também pensa em se matar também. Muita gente por aí fazendo. Pensando. Eu tive assim muita tristeza de perder muitos amigos. Perdi um tio e um tio de criação também. Quase que perdi minha tia também. Perdi alguns amigos também. Em abril, eu nem divulguei, mas em abril, entre dia 14 e dia 28, eu tive a Covid. Minha esposa trabalha na rede hospitalar, né? E a gente fica realmente muito fragilizado, né? Para a glória de Deus, deu para se tratar em casa, não precisou. Até por isso a gente prorrogou um pouco essa questão até de fazer uma live. E fazer essa live hoje, realmente, eu não poderia deixar de agradecer. Essa live só está acontecendo, primeiro, pela misericórdia de Deus e por causa de duas pessoas tão maravilhosas, que muita gente não conhece, mas eu tenho a alegria de conhecer. Eu fiz uma live com eles no Facebook, eles me chamaram para participar de uma live, até conversei com o Alex em off sobre isso. Me chamaram para fazer uma live de Facebook, eu com violão, sentei no quarto, quando eu fui ver 10 mil pessoas assistindo. Ele falou: Pedro, a gente fez divulgação do seu nome direto, a gente gosta muito de você, que é o William Esther, não sei quem conhece. Muito queridos, muito queridos. São pessoas, pensem num casal bacana, nota mil, William Esther. Amo vocês de coração, vocês podem contar comigo para o que vocês quiserem. Isso eles falaram num domingo, na segunda-feira eu liguei para o Alex e liguei para o Magno. Porque foi Deus mesmo que falou com eles. Poxa, Pedro, você tem anos de ministério, você está aí na sua toca, você, poxa, nunca mais fez uns lances legais que você fazia. Poxa, a gente fez esse convite para você, olha quantas pessoas participaram da nossa live, porque você estava com a gente adorando, 10 mil pessoas, e eu pensei assim, poxa, se eu vou fazer uma live no YouTube, ninguém vai ver, ninguém vai querer participar, é assim, a gente pensa, né, tanta coisa, né, e eu glorifico a Deus por vocês, tá, William Esther, não foi ninguém de dentro que fez eu fazer, foi vocês de fora que me incentivaram, tá. Então, honra quem tem honra. Obrigado, William, Esther. Vocês são maravilhosos, amigos de verdade. Eu não sei. Quer cantar uma música tua aqui pra gente? Rapaz. No improviso? Porque a gente não ensaiou. O que você quer cantar? Toca alguma coisa de Jairo? Aí. Ah, Jesus. É os homens dos baile. Não, essa eu não vou lembrar a letra, não. Essa eu não vou lembrar. Eu não sei. Não sei se você quer cantar uma que você sua mesmo, mas nesse intervalo, eu não sei, uma música que eu não coloquei no repertório, mas eu queria muito cantar. Porque a gente está vivendo esse momento de adoração ao Senhor, eu sei que a galera toda conhece. Vou até quebrar um pouco a Camila e o Carlos ali, que a gente não colocou essa música para o pessoal de Libras, mas eles vão ali no improviso. Pessoas maravilhosas, Camila, conheço a mais. Essa galera aí é melhor. É a melhor, né? Carlos? Tá em todas. Carlos, em todas. Camila. Ela, domingo, está lá com o Diego Nogueira, sempre está fazendo live. É uma amiga, nossa cliente do escritório, né? Então, nos ajuda muito, amiga do Dr. Silveira também. Então, vamos fazer essa canção? Vamos fazer Grande ao Senhor? Que eu acho que ele vai brincar nessa música. Meu vai. Deus do céu. Vamos lá. Manda um pouquinho mais de viola pra mim aqui no... Ó, pastor Marcos Vinícius tá ali aquecendo pra cantar com a gente. Vamos lá.
uma lenda também, né? Glória a Deus. Começa você. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em que nós temos a vitória e que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Aleluia. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu pois só tu és o Deus eterno sobre tudo na terra. Aleluia. E céu, céu. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Oh, oh. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra. Grande, grande é o Senhor em que nós temos a vitória sobre, aleluia, tudo, e que nos ajuda contra o inimigo. Diante dele nos prostramos. Aleluia. Queremos o teu nome engrandecer. Adora ele em casa, vai. E agradecer-te por tua obra, por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu só tu és o Deus eterno, só sobre toda a terra. Queremos que seamos o teu nome engrandecer. Aleluia. E agradecer-te por tua obra. Confiamos em teu infinito amor por nós. É nele que nós confiamos. Oh, aleluia. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Todas as coisas, nós somos apenas servos. Ele é o Senhor, Ele é o Senhor. Oh, oh, oh. Aleluia! Glória a Deus. Deus. Oh, glória. Você é parça. Obrigado, demais, irmão. Passa. Vamos demais. Juntos. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Essa galera aí. Pô, demais. Só tem, né? Só top. Só top aqui hoje.
Só top, né? Tamo junto! Pedro, obrigado. Deus abençoe. Então, aí. Deus abençoe você que tá em casa aí com a gente. O Mito agora tá fazendo um negócio, um som bonito cantando agora, tocando. É, tá cantando também, pô. Tá falando com o Alex ali. É, benção. É, meu irmão, tamo junto. Gente, tem muita, ainda tem gente boa pra louvar. Deus abençoe. Alex Gonzaga, pastor Marcos Vinícius da comunidade Nilópolis. Muita coisa boa. Obrigado, Jairo. Obrigado. Deus abençoe sua família, sua esposa, que é uma bênção ali. Jesus continue abençoando vocês, tá? Valeu. Obrigado mesmo. Galera, tá ali, ó, QR Code. QR Code para você fazer a sua melhor doação nessa noite, em prol dessa banda maravilhosa, em prol dessa galera que está tocando aqui nessa noite, tá? E os amigos, os técnicos, o pessoal da filmagem. Quero já agradecer Marquinhos, que fez toda a parte de arte, toda a parte de divulgação na internet. Monstro, amigo, amigo de verdade. Obrigado, tá? Brigadão mesmo. Vamos lá, já falei de tanta gente. Depois tem que falar de GG, né? GG quer falar aqui, Alex. Hoje eu não entendi nada. Ele falou, bota o microfone para mim. Quer pregar? Quer pregar? Vamos ver um vídeo? Opa, tem vídeo de uma pessoa maravilhosa lá de São Paulo, que eu gosto demais. Camila Yu, né? Ela que vai entrar aí. Solta pra gente. Solange também é pessoa maravilhosa, sempre me apoiou nos momentos mais difíceis do nosso ministério, sempre esteve com a gente, é uma amiga. Então vamos lá, pode soltar. Pedro, é um prazer estar assistindo esse evento lindo. Parabéns a todos. E eu quero aproveitar a oportunidade para convidar a esse público lindo que está assistindo, o povo de Deus, para comprar um terreno na região dos Lagos. E você que está assistindo, e ligar e falar que é da live do meu amigo Pedro Neves, eu vou dar um desconto. Estou 40 anos no mercado imobiliário, fazendo o melhor por você. Não perca essa oportunidade. Obrigado, irmã Solange. Irmã Solange é uma guerreira, 40 anos... no mercado imobiliário, sempre fazendo o melhor aí pelo nosso Rio de Janeiro, por tanta gente que conseguiu as suas propriedades lá na região dos Lagos. Beijo grande, irmã Solange, a toda a sua família, Cláudia, Eliane, Ácimos, todos os nossos amigos aí. Obrigado pelo carinho, amo vocês de coração, tá? Doutora Priscila Cardoso está aqui também. Harmonização facial vai dar uma dica bacana, tô precisando, hein? Já tô no Isenta, vamos lá. Beleza, boa noite a todos, obrigado Pedro. Obrigado. Por estar aqui, pelo convite. Obrigado. Bom, eu sou a doutora Priscila Cardoso, sou especialista em harmonização facial, também faço implantes dentários. Então, para você que não sabe o que é harmonização facial, são alguns procedimentos que vão deixar você mais jovem, mais bonito. Ai, e vai valorizar ainda mais a sua beleza. Amém. Né? Então, para você que não quer passar por uma cirurgia plástica, você pode recorrer à harmonização facial. Nós estamos montando o Instituto Harmonim, tá? É lá em Rio das Ostras. Então, você que está online, você que está aí nos vendo, ou que vai ver depois na live, né? Sim. Se você é da região dos Lagos, em Rio das Ostras, iremos inaugurar dia 13 de julho. Bacana, bacana. 13 de julho, numa segunda-feira, nosso instituto. Então, a gente está lá fazendo preenchimento facial, show. Botox, tudo para deixar a gente mais lindo ainda e irradiar a glória de Deus com o nosso sorriso. Então, isso aí. Pessoal que está em casa aí... Dá para melhorar todas as ruguinhas, dá para melhorar o nariz, o lábio, principalmente as mulheres. Ele que tá gostam. Ele está querendo ser uma nova pessoa. Então, gente, o meu Botox Instagram... dura quanto tempo, doutora? Olha, o Botox, eticamente falando, né, hoje aqui para vocês aberto, ele na literatura, de 4 meses a 6 meses. Bacana, bacana, bacana. Tá? O preenchimento, a marca, vai depender muito, mas é uma média de 8 meses. Mas vai fazer uma manutenção, então, periódica. Sim, com certeza, você precisa estar mantendo a sua beleza ali. Tá anotando aí, né, Mita? Tem 4 meses para arrumar a namorada.
Não, e se você tiver que fazer algum procedimento de emergência, tenta ir antes, né? Isso. Ah, então, tem um casamento. Coloca coisa. Então o nome da empresa pra gente. Perfeito. Olha, o meu Instagram é arroba. Arroba. DRA, de doutor. Então, arroba DRA Priodonto. Show, tá? Show. É porque tem muita gente, eu tenho acompanhado, inclusive, na área jurídica, muita gente que tem se usado de artifícios e tentando fazer o que não sabe, né? Então, você que tem que estar em casa, você que está aí atento, tem isso que mesmo. Fazer com profissionais habilitados e capacitados para fazer determinado tipo de serviço, isso principalmente mesmo. No seu rosto. Deixa o telefone aí para gente. Nosso telefone é 21, tá? 96633-1855. Então, 219-6633-1855. Chama lá no WhatsApp que a gente vai responder vocês. Repete aí o nome da empresa. Harmonim, arroba Harmonim RJ. Arroba Harmonim RJ, tá? Isso ó. Mesmo. Tudo pra sua beleza, pra sua saúde, vale a pena. Brigadão. Obrigada. Obrigado, doutora. Amém. Glória a Deus. Gente, ainda tem gente boa para cantar. Eu tive a alegria de regravar essa canção, que é de um grande amigo, pastor Antônio Cirilo, e me deu essa oportunidade de gravar. E essa canção é uma canção maravilhosa. No meu CD eu gravei em espanhol, mas a gente vai adorar aqui na nossa língua, né? Melhor, né? É? Ah, falei em espanhol, ele gostou. Mas vamos lá. Vamos lá, poderoso Deus. Está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Ao que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio dos séculos, dos séculos. Você pode cantar comigo aí de casa, vai! Poderoso.
ao que está sentado ao Cordeiro e ao Cordeiro, seja o louvor, seja a honra, seja a glória. Seja o domínio dos séculos, diga pra ele, poderoso Deus, tu és poderoso, Pai, poderoso Deus, poderoso Deus. Minha alma anseia por ti. Desse lugar, você de casa, poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso, poderoso Deus. Minha alma anseia por ti. Você pode dizer, poderoso Deus. Diga pra ele, poderoso Deus. Agradeça a ele por tudo que ele tem feito em tua vida. E mesmo que ele nada tivesse feito, ele é Deus, é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor, de toda honra, porque ele que sara, ele que cura, ele que transforma as nossas feridas, cura as nossas feridas, restaura o nosso coração. Deus abençoe a tua casa, Deus abençoe teu lar nessa noite, aleluia. Obrigado, Jesus, pela tua presença. Obrigado, Jesus, pela tua presença que envolve esse lugar, oh Deus. Pela tua presença que envolve cada coração agora em casa, Deus. Pessoas que estão passando dificuldades financeiras, pessoas que estão sem ter o que comer no dia seguinte, pessoas que estão com contas atrasadas, pessoas que estão sem um caminho a ser seguido. A alma dela anseia por ti nessa noite. A alma dela anseia por ti nesse momento, Senhor. Queremos ser apenas um canal, um instrumento teu, Deus. Que possamos chegar, Senhor, a nossa voz a tantas vidas, em tantos lugares desse mundo, Senhor. Dizendo que tu és o nosso poderoso Deus. Que tu sara, que tu cura. Muito obrigado, Jesus. Eu só te agradeço. Glórias a Deus. E tem gente assistindo ao vivo, quer participar com a gente. Vamos soltar aí.
amigos da live. Que live abençoada, bonita. Estou gostando muito da live. Estamos aqui, eu e meu filho Samuel, curtindo demais a live. Parabéns a todos aí. A JCI Prisma fica muito feliz de poder estar participando deste momento tão especial do Pedro. E algumas canções que estão sendo adoradas na live, né, do Pedro, são editadas conosco. Muito obrigada pelo carinho. E, Pedro, que Deus continue abençoando seu ministério grandemente. E nos colocamos à disposição de todos os autores do Brasil para juntos, né, regularizarmos as suas obras musicais, filiação, o que vocês quiserem saber sobre direitos autorais. Tchau, tchau, fiquem com Deus. Obrigado, Luciana, obrigado pela sua presença aí, Claudinei. JC Edições e Prisma são amigos nossos, parceiros nossos. Muitas canções que a gente cantou aqui são editadas lá com a JC e com a Prisma. Um beijo grande a todos vocês aí, tá? Obrigado mesmo por esta parceria que já dura assim, deixa eu dar para lá, está lá 15 anos nisso, muitas canções, né? Então vamos lá, a gente está chegando ao final, mas ainda tem muita coisa boa aqui e eu tenho alegria de coração aberto diante de Deus de chamar aqui uma pessoa que eu sempre falo para ele, abaixo de Deus, se hoje eu sou o que sou na música, alguma coisa, eu tenho que dar glórias a Deus por essa pessoa. Eu quero chamar aqui meu amigo, meu irmão mesmo, Alex Gonzaga. Alex, eu sei que muita gente curte Novo Som, Alex Gonzaga, e fez vinheta, né? Teve vinheta. Muito bom. É verdade. Pedrão. Dá pra rolar. Pietro Rossê, né? Pietro Rossê. Quantas histórias, né, Lele? É, futebol, né? Antes mesmo de você casar, é verdade. Né? Aquele fusquinha amarelinho que a gente ia fazer os nossos eventos para trabalhar. Você vendeu o seu carro, você tinha um carro top na época, falou, eu vou investir num Novo Som, investir em você e eu sei que vai dar certo. Foi coisa de Deus, né? Que bom que Deus proporciona isso a gente. Sem contar com o futebolzinho de quarta-feira que tinha aquele lá futebol na quarta-feira, penha, muito bom. Tô aprendendo ainda, eu parei, eu tinha que operar o joelho, operei, só fiz uma artroscopia, mas eu tinha que fazer uma cirurgia, mas não fiz mais nada não. Deixa os garotos jogarem agora, agora eu sou só técnico, melhor ser técnico, você não se machuca. Mas Alex, tia Delma, tá assistindo a gente lá. Pô, tia, beijo grande. Essa música vocal do Abra Seu Coração, eu estava falando com eles no ensaio, que a gente ensaiou na tia Delma, com aquele lanche maravilhoso, porque a gente errou muito no estúdio, a conta do estúdio era certinha, a gente estava estourando, não, melhor a gente sair em casa para gravar, e não tinha, rapidinho. Vini e Luciano, não tinha negócio de cantar um trechinho e copiar lá na frente, nada, tinha que fazer tudo de novo. Você fica falando essas coisas, você fica entregando aí a sua idade, né, Pedro? Não, a minha idade, eu ainda tô, mas quando eu te conheci, eu era adolescente ainda, né? Você já era maduro, né, Álvaro? Pelo menos a galera que passou aqui é um pouquinho, é jovem há mais tempo do que eu, Álvaro e tal. Álvaro, Carlinhos Félix, até é barbudo, né? Tá, ó, o gran finale vai ser do mestre, né? O gran finale, esse tem história, história. Aqui, se eu for contar as histórias do pastor Marcos... Mas prazer imenso estar com você aqui, sabe, né, participando de mais um capítulo dessa história linda sua. Amém, amém, glória a Deus. Então vamos relembrar uma canção que a gente na época tinha um clima bem bacana, Vamos Louvar, tocou bastante nas rádios do Rio. E a gente vai fazer esse som aqui, um som anos 90 aqui, GG de Batera. Depois eu vou contar do GG do final, que é com Marcos Vinícius, né? GG ali no aquário. Mas vamos fazer essa música nesse...
Pedrão, vai. Vamos louvar, engrandecer seu nome. Vamos louvar, engrandecer seu nome. Por tudo que ele fez por nós e por tudo que ainda há de fazer. Adoremos de todo o coração. Batendo palmas, dizendo glórias ao Senhor. Batendo palmas, dizendo glórias ao Senhor. Batendo palmas, dizendo glórias ao Senhor. Jesus, teclados e dó.
Negrete, né? Nezinho, Nezinho, fazendo lembrar do Negrete. Fazendo vocal. Essa música foi gravada o quê? Ainda foi no Alfa Ecos? No Alfa Acho que foi no Alfa Ecos. A Geni Parreira. A Geni tá nos Estados Unidos. Show, que legal, Colson Barros, que legal, muito bom. Saudade, para quem lembra dessa canção que curte, ó, você vai ter sempre ela aí no YouTube agora para você. É verdade, está cantando. Quero, né, pedir permissão aí para botar no meu canal de YouTube lá, se você. Pô, já foi. Cobrar. Essa música é top. Você vai me cobrar quanto por mês? Nada, pô, só de visualização, 400 mil, 400 milhões. O baixo tá bonito, hein? Eu sou suspeito porque eu lá, não, Gabriel lá nos primórdios eu tentei tocar, eu tocava baixo e cantava na banda, né? Aí depois eu falei, não, baixo não dá, eu vou tentar cantar. E até hoje também não consigo, mas vamos lá. Agora não tem mais outro como trocar. Não tem como trocar, né, Vitor? Você foi mil e uma unidades, né? Até na área médica tu foi, né? É, eu sou técnico de enfermagem, formado. Acabei fazendo curso de direito e acabei aqui. Aí, fazer isso o quê? Aí. Né? É isso aí. Glória a Deus. Aroeira fez o solo da música do Logos, bom, na íntegra. Não é? É, deve estar tudo gravado, mas vamos lá, vamos. É do meu tempo. É verdade. Pessoal do vocal lindo também. Pô, gostei desse óculos, na próxima vou trocar contigo. Luciana e Vini. Vini canta muito, tem uns lances bacaníssimos. Eu tô ouvindo, a gente tava ouvindo ali, pô. Bacaníssimo. Show, parabéns. Uma super gig, Pedro, parabéns. Vamos lá. Essa é clássico também, homenagem lá ao nosso amigo, né? Tive, teve aqui no Rio. É, eu tive com o Paulo César agora, dois domingos atrás. Ele esteve lá na nossa igreja, né? Lá aqui na PIB do Recreio. Estava aqui no Rio. E tá bem, né? Apesar de toda a situação, de perda da esposa, mas tá bem. É um homem de Deus, um homem... Uma maravilhoso, maravilhosa. O Espírito Santo com certeza está ali falando o tempo inteiro através dele. Logos é sempre um clássico, né? Maravilhoso. Então começa e tu. Fica à vontade, Pedrão. Eu tô aí, tô na tua cola. Eu que vou na sua cola. A live é sua, a gente. Quero agradecer também a presença da Mônica. Que pessoa maravilhosa. Ah, rapaz, eu não sabia que a Mônica estava aqui, né, rapaz? Maravilhosa. Mônica é a produtora mais mascarada. Deu todas as coordenadas ali para Débora, atenciosa. A produtora mais mascarada é a Mônica. Eu acho que ela vai trabalhar comigo. É, a Mônica é cara, hein? Mônica é cara. É não, Mônica. Então tá benção. Ó, o GG já olhou ali de trivela, ó. E é. Vamos lá. Vamos lá. É um clássico, né, Pedro? Autor da minha fé. Caramba, autor da minha fé. Senhor descer, vindo me encontrar. Eu posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus, transpondo as brancas nuvens do mais puro azul.
vai abrir num encontro triunfal. Rever amigos que um dia em Cristo foram. Todos vocês aqui, vocês de casa também. Foi do meu irmão e agora. Podemos dar as mãos, pois somos todos um, somente um, um só Senhor. E eis o consolo que envolve a minha vida. Jesus lindo. É maravilhoso, esse Deus maravilhoso. Bênção. Espero que você em casa aí receba das bênçãos do Senhor sobre a sua vida, tá? Receba o autor da nossa fé. Amém, amém. Que muda situações, que cura, é que sara, que transforma. Amém? É, não sei quando se nós algo... chegamos no nosso limite e entendemos e pensamos que não podemos mais nada fazer, Ele chega e faz, né? Ele acalma a tempestade e fala, calma. Senta no barco, dorme. Isso aí. Eu estou aqui no comando. Sirva para a gente. É que eu sempre falo para as pessoas. Olha o tamanho do teu Deus. É verdade. Olha o tamanho do teu Deus. Eu sei que às vezes o problema é imenso. Mas olhe o tamanho do teu Deus. Ele é o motivo do nosso louvor. Ele é o motivo da nossa adoração. Ele é o motivo de todas as coisas. Deus tem a solução para o teu problema. Amém. A unção da cura. Obrigado, Alex. Pedrão, tamo junto. Deus abençoe. Eu não sei você. Se Álvaro ainda está aí. Oi? O diretor está pedindo para você cantar uma música do Novo Som. Opa. Já que tem... Prazer, poxa. Vamos lá. Dá para levar? Vocês que... Eu acho que o mito não deve saber. Vai aumentar? Mas você tem um desconto que eu trouxe a doutora. Oh, não esqueça disso. Um balanção. Vamos lá. Bicho, pra mim, tô aí. Vai de quê? Vai de quê? Nova Estrada? Pode ser? Paz, você sabe que pra mim... Conhece? É, vê com a galera, né? Vê com o pessoal, né? Vê com o pessoal. Ih, rapaz, olha aí. Vamos relaxar, vamos.
sem cor, num vale todo cinza, encontrei você. Descobri que a vida pode começar num beco sem saída. E agora vou pela nova estrada, junto, junto com você, pra mansão dourada. Hey, não, não, não. No seu olhar, hey, não, hey, encontrei a luz, hey, oh, que brilha mais, muito mais, muito mais, muito mais que a luz do sol. Não, não sei viver sem você, Jesus. Custo e custar, eu vou te amar, Jesus. Encontrei você, descobri que a vida pode começar. Pedrão, vai. Custe o que custar, vou te amar. Vamos fazer esse cruzinho pra ficar bonito. Vai, vai, vai. Não, não sei viver, vou sem você, Jesus. Sempre vou louvar, vai. Sempre vou louvar, te adorar, Jesus. Vai, Vitão, vai, Vitão, vai. Show, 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 valeu, show. Né? Pedrão, obrigado, obrigado, banda obrigado, obrigado, Gabriel. Obrigado, Alex. Foi um prazer. Beijo valeu, lá na rapaziada. Liana, nas crianças. Coisa linda. Beijo, beijão. Gente. Deus abençoe a todos aí, valeu. Já vou... Ah, sim, vamos lá. Galera, olha só, tem um QR Code aqui. Você pode doar o que você puder. Não sei se você é empresário, se você tem condições de nos abençoar. Aos músicos que estão aqui, como eu disse, 4 meses sem eventos fora, sem poder fazer show, sem poder fazer igreja. Arueiro, Arueira que toca com Bruna Carla, toca com Exla, tá parado, não tá? É, tô com a Exla. Com a Exla. De férias, né? Pra gravação, Arueira é monstro, é um amigo que Deus me deu, né? Fábio Santa Cruz aí toca com Cristina Mel, toca com Marcelo Nascimento,
enfim, troca popular, né? Vini, a esposa, a Luciana, né? Gabriel também. E tem o pessoal da técnica que está lá dentro, o pessoal que está aqui nas câmeras, muita gente envolvido para fazer esse trabalho. Eu quero agradecer a minha família, tá? Pelo apoio, a minha mãe que ficou em casa. E eu glorifico muito a Deus, porque se hoje eu estou aqui louvando ao Senhor, e Jairo falou aqui a oração da mãe pelo seu filho, você sabe disso, é tremendo, né? Tua mãe, que é um amor de pessoa, e a minha irmã Regina, que sempre nos apoia, tanto na parte contábil das nossas empresas, né? Tá aí meu amor, a Débora, obrigado, tá, meu amor? Você saiu do plantão, 36 horas direto, dois hospitais, veio direto para cá para dar esse apoio para a gente, né, esse respaldo. A minha filha, Gabriela e Beatriz, minhas filhas, né, que estão em casa agora, minha filha sempre dando respaldo durante tantos anos ao meu ministério, né, puxando minha orelha, minha primogênita, meu amor, a Beatriz, Breno, Raíssa, né, os filhos que eu conquistei durante essa história, que eu amo demais. Ó, Breno joga bola, hein, Mito, hein? Joga. Vou ficar rico. Entendeu? Amém, igreja? Entendeu? E eu ficar rico também com o filho do Fabinho também. Já falei da William Esther, muito obrigado a todos os cantores que vieram aqui, né? Acho que o Matos até pediu para entrar, daqui a pouco ele vai entrar aqui, porque aconteceu um problema familiar, né? E ainda tem da minha amiga Nana Bieda, lá da Rádio Gospel de Curitiba, onde... Vamos botar, depois eu vou fechar aqui, que se eu não anotar, eu ainda sou da época do papel. É, papel sem papel, não sou ninguém. Vamos lá, Nana Bieda, tá aí na linha? Olá, pessoal, olá, Pedro Neves, Nani Bieda aqui de Curitiba, Rádio Gospel. Eu tô aqui com a minha família também, acompanhando essa live, tá uma bênção. A gente deixa um abraço para todo mundo aí, tenho certeza que tem abençoado muitas casas, muitos lares que estão sendo cheios da presença de Deus. Um abraço para todos. Amém. Obrigado, Nanda. Obrigado, Nana. Obrigado a todos aí da Rádio Gospel de Curitiba, que sempre tocam os nossos louvores. Muito obrigado pelo carinho. As rádios de todo o Brasil, né? Quero agradecer demais. Doutor Silveira, que falou aí, dá todo o respaldo. Não poderia deixar de falar com a galera lá da minha pelada, do nosso grupo, né? Nilson, Guto, Luciano, galera que abraçou essa live assim. A gente está sentindo tanta falta, 4 meses sem a gente jogar o nosso futebol. Muito obrigado a vocês pelo carinho, aos nossos patrocinadores, a Full Pneus, através do Mazinho, o Valtinho da Previcar, Paulinho Lanches, que está servindo um lanche maravilhoso aqui. Por favor, deixa para a galera aqui, tá? Eu sei que vocês já estão. Paulinho Lanches, sua esposa. Maravilhosos, maravilhosos. A Kadoshi Lanche, que trouxe o lanche da tarde. Monstro, lanche top, tá? O Nildo, da Disco Nildo, que me presenteou com o violão que o Arueira pegou para tocar. Amém, igreja? Eu vi. Apóstolo Igor Conceição, que não mediu esforços através da sua esposa, Joyce Modas, também, para nos abençoar. Deixa eu ver aqui, Alex da Swag Style, que me deu essa roupa para eu cantar nessa noite, né? Solange Ácimos, Grupo Ácimos, Márcio da construtora MJB, Camila da SK Filmes, que é lá de São Paulo, a maior, né, distribuidora de insulfilmes do Brasil, que é nossa cliente, nossa amiga, não mediu esforços para nos ajudar. Estúdio Rio Mar, Rafael, top, é um irmão, você sabe que pode contar comigo para os pepinos que vier, eu espero que não venha, mas se vier, você é irmão demais, tá? Quero agradecer ao Carlos, intérprete aí de Libras, Camila Kate, que é uma pessoa maravilhosa, sempre ajuda lá no nosso escritório, amigo lá do Dr. Silveira, da sua esposa, que prontamente se prontificou para estar aqui, sempre orientando, nos ajudando. Obrigado, Camila Kate, obrigado, Carlos. A pessoal da técnica que está aí, pô, desde cedo, som de primeira, o Carlos. Eu tenho certeza que o som aí que
está chegando bonito para vocês em casa, tá? Mais uma vez, pô, meu amigo Valério, pô, Marcos Valério, top demais. E toda a equipe aí, o nome da galera que está aí. Ah, ainda não falou não, a Camila Young? Poxa, então coloca a minha amiga Camila aí, que me dá todo o apoio lá em São Paulo, sempre trazendo coisas boas para a gente fazer. Obrigado, Camila. Beleza. Olá, Pedro, tudo bem? Em nome da SKF, eu quero parabenizar a sua live, isso, né? Que tenha muito sucesso. Você é nosso parceiro, né? Nosso amigo, antes de mais nada, né? E em nome da equipe, eu, inclusive minha família, meus filhos, isso, né? É, gostaríamos de demonstrar o enorme carinho que temos por você, isso, né? E que essa live seja um sucesso, isso. Um beijo no coração, Camila e a equipe SKF. Obrigado, Camila. Obrigado, SKF. Muito obrigado mesmo a todos que nos ajudaram a fazer e a tornar esse sonho realidade dessa live hoje aqui, tá? Quero agradecer a todos que estão agora em casa assistindo, participando. E eu quero trazer aqui um amigo. Ah, sim, isso, isso. É, eu não sei se eu já... Eu sou campeão de perder palê também. Eu sei que estava por aqui. Isso. Antes da gente cantar a canção com o nosso convidado, que é o pastor Marcos Vinícius, da comunidade evangélica de Nilópolis, que está vindo com uma música linda. Pode vir para mim? Opa, eu divido aqui com meu amigo. Você quer também? Essa canção é muito especial. Eu gosto muito, até para o pessoal que está em casa, essa canção, muita gente pensa que é assim, uma canção católica, né? Mas, na verdade, o compositor dessa canção, ele é um pastor, mora em Teresópolis, anteriormente um pedreiro, e todo mundo grava essa música. Eu vi várias lives aí nessa pandemia, e muita gente não sabe, por isso que eu cantei. E é meu cliente no escritório, nós conseguimos reverter, e essa música se tornar legitimamente de autoria dele, tá? Que é o Carlos Papai, lá de Teresópolis, e eu vou cantar com vocês uma canção, e você em casa aí, cante comigo essa canção, tá bom? Vamos lá cantar juntos, Noites Traiçoeiras. Bota um pouquinho mais de violão pra mim, só um pouquinho. Cante comigo. Jesus está aqui neste momento, tua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e os seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Ele é o autor da fé, do princípio ao fim, em todos teus tormentos. Vai! E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo, sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for,
Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Sorrindo. Jesus está aqui nesse momento. Tua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e os seus problemas. Fale, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Ele é o autor da fé. Ele é o autor da fé. Do princípio ao fim, em todos os teus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Sorrindo. Aleluia. Aleluia! Ainda que vier noites traiçoeiras, o Senhor é contigo. Creia nisso. Amém? Pastor Marcos Vinícius, vem para cá. Pô, que coisa boa, que coisa gostosa ter aqui Marcos Vinícius, pastor Marcos Vinícius com a gente nessa noite. Maravilha. Que coisa boa. Marcos Vinícius, a gente tem história, hein? Hein? Demais, né? O pessoal vai pensar que eu sou Marcos Vinícius. Milenar. Milenar. Marcos Vinícius é da comunidade de Nilópolis, mas antes de ser da comunidade de Nilópolis, a gente tinha um grupo juntos. É. Ó, o que eu recebi de mensagem, eu até te mandei, eu acho que uma, mas eu recebi muita mensagem no Instagram, pedindo pra gente cantar as músicas do Grupo Liberdade. Nem tudo está perdido, resta uma esperança. Nem tudo está perdido, resta uma esperança. Jesus Cristo, o meu Senhor. E olha quem tocava com a gente. Geraldo Ábido. Se lembra? Geraldo, 18 anos cantando com a gente. Tinha uma música sua que era muito bonita. Como é que é? Olha pra Jesus. Olha pra Jesus. Seu amor sem fim. Acho que é. Olha pra Jesus. Seu amor sem fim. Seu amor sincero. Olha pra Jesus. Lembra, Mito? Essa o Marcos já tinha saído. Se você precisar de um algo mais no seu viver, basta crer
alcançarás, porque a vitória é nossa, a vitória é nossa, a vitória é nossa em Jesus, a vitória é nossa, a vitória é nossa. Muita coisa, muita história, 1988, né? Aí você saiu do Liberdade, aí você lançou uma música, descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te envolverá. Coisa linda. Descerá sobre Santo, e o poder do Altíssimo te envolverá. Brasil, tua alma viverá, teu espírito renovará, e no teu corpo tudo novo se fará. Lembra dessa, né, Levi? Vai. Tua alma. Sabe que essa música é da comunidade, quer ver? Jesus é a aliança entre você e eu. Jesus, Jesus é a aliança, entre pastor Marcos Vinícius e você. Hoje Ele te chama para renovar. Hoje Ele te chama para restaurar. Hoje Ele te chama para dele derramar. Hoje Ele te chama. Hoje Ele te chama para renovar. Hoje Ele te chama para dele derramar. Coisa linda. 1900 e cacete. Talvez. E tem também aquela, né? Várias, né? Tem muito número. Fá maior? Qual é aquela? E não há Deus maior. Para o seu louvor, para o
deixar de te chamar. Muita história, né? Pena que a gente não vai mais poder, por enquanto, jogar bola, né? Não. Volta mais, não? Não volta mais, não. Então vou colocar não você para ser árbitro. É, nem goleiro da Bandeirinha, mais. Mito. Bandeirinha. Mito e Geraldo. Não dá mais, né? Pode rir aí, tá? Você tá rindo aí. Mas, glória a Deus, para a gente terminar esse momento tão especial, um momento que a nossa nação tem passado, gente, por um momento tão tribuloso, tão tenebroso. A pandemia, não bastasse a pandemia, a crise financeira, as crises institucionais dos poderes, só essa canção mesmo para a gente louvar agora. Deus sara essa nação, né? Amém. Pois o teu povo clama, glória a Deus, por esse perdão. Então vem, Senhor. Que você possa orar pela tua nação agora. É um momento de cura. Vamos juntos. Deus sara essa nação com o seu poder, com o óleo da sua unção. Deus sara, Deus sara essa nação com o seu poder, com o óleo da sua unção. Pedro Neves, você. Um dia Deus olhou para esta nação e ela se apaixonou de uma forma especial. Um dia Deus olhou para essa nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. É, colocou sobre ela a sua mão. Olha pra mim. Derramou muita unção e liberou muito poder. Receba aí, casa, vai. Colocou sobre você, Pedro Neves, a sua mão. Te deu muita unção pra você cantar pra esta nação. Assim, um dia Deus olhou o Brasil. Um dia Deus olhou para o Brasil. É grande, tudo que se planta nesse país dá uma unção especial. Não olha assim pra mim, não. Gostei desse olhar, olha pra mim de novo. Um dia Deus olhou pra esse cavanhaquinho e falou que um dia ele ia arrebentar, que a glória ia descer neste lugar. Sobre o Fabinho a sua mão, arrebentou ali no mitão e na cozinha derramou a glória do Senhor grandão. E naquela técnica Deus disse: estende a tua mão, que esse lugar é de Deus, é do Todo-Poderoso. Vem comigo, Brasil. Deus sara. Vigília, com o óleo da sua unção, Deus sara, sara essa nação, não, com o óleo da sua unção, Deus sara, Deus sara, Deus sara, com o óleo da, levanta a tua mão onde você estiver, no teu quarto, na tua sala, aonde você estiver, com o
ali dentro. Ele estava dizendo: Pedro Neves, o limite pra você é o céu. Vem pra minha madrugada, eu quero falar contigo. Canções dos céus eu vou te entregar. Você ainda vai chorar, você ainda vai cantar. O que Deus quer te dar, e ninguém poderá impedir o Bom, são iniciativas como essa. Tinha que ser assim. Sabe? Que Deus está precisando. Que a nação, quando a gente fala Deus está precisando, porque ele também, quando a gente fala assim, ele diz: clama a mim. Ele está pedindo. E muitos não sabem que o Senhor pede. E ele pediu: Pedro, te chamou de Pedro. Pedro, apascenta as minhas ovelhas. Pedro, apascenta os meus cordeiros. E eu senti, vai ficar gravado por muitos anos: Pedro, vamos, é um novo recomeço. Deus está dizendo assim: você não foi perseguido pelo que você falou, não, você foi perseguido pelas almas que você ganhou. Eita! Pelas canções que você cantou. Então o Senhor disse assim: Pedro, vem, vamos voltar a pescar. Então hoje o Senhor está falando para mim assim: diz para o Pedro, assim, diz para o Pedro assim, que ele vem voltando, não com a mala na mão, mas com a minha unção. É assim que ele vai voltar, e quando ele cantar, diz pra ele que eu vou abençoar. Diz pra ele então que eu vou te amar. Vamos bater palma aí, igreja. Porque isso aqui virou igreja. E nunca deixará de ser igreja. Essas lágrimas aí, ó. Deus está dizendo: cada gota, cada volume é uma alma, uma vida. Eu vi você arrebentando. Eu não vou negar. Hoje eu sou um ancião, fiz 60. E o meu maior prazer é ver vocês cantando, tocando. Deus falou comigo, eu não posso deixar. Deus abençoe. Falar dessa fera, né? Essas feras aí. Mito é patrimônio tombado da humanidade, gospel. Gostaram dessa? Patrimônio tombado. Vai ali, mito. Vai lá, mito. Comunidade lá, mito. Nós somos de Nilópolis, né, mito? Nascido e criado em Nilópolis. Nós somos da terra de Nilópolis. Nós somos da terra de humana, leite e mel.
Catedral, Novo Som, Comunidade Nilópolis. É muita gente daquela terra ali. Aí, ó. Dá um abraço, né, cara? Termina, não sei, é você que sabe. Gente, quero agradecer a todos que ficaram até agora com a gente aqui, curtindo a nossa live. Enquanto vai segurando aqui, tem um recado do Matos que ele não pôde comparecer, ele tá passando aqui o motivo, porque é um grande amigo também, sempre me ajudou, né? Vamos ouvir ele aí. Alô, minha gente, aqui é o Matos Nascimento. Alô, Pedro Neves, eu fiz de tudo para poder ir aí. Você sabe que eu não deixo furo. Você é sério, quem está aí com você, Alex. Pessoal que está aí, Álvaro Tito, toda essa turma, Carlinho Félix. Esse pessoal é muito sério, Pastor Marcos, da comunidade evangélica. São pessoas sérias, eu também gosto sempre de estar... meus compromissos, mas a Leila não está bem, esteve no médico, está aqui comigo, ó. Ela está deitada, não está muito bem mesmo, está passando muito mal, e não tem ninguém para ficar com ela, eu vou ficar aqui com ela, então, eu prefiro, sabe, que entre a família e a arte, a família em primeiro lugar, e então que o povo me perdoe, mas na próxima estarei com você, se Deus quiser, vai ser uma bênção. Deus abençoe, Pedro Neves, você é um grande amigo. Valeu, gente. Deus abençoe a todos vocês. Saúde em primeiro lugar. Amém. Obrigado, Matos. Matos também foi um dos grandes amigos quando eu lancei o meu primeiro disco, tá? Melhoras aí pra Varoa, né? Pastor Marcos, obrigado mesmo, em nome de Jesus. Obrigado a todos que estão aqui até agora, você que tá em casa aí. Fiquem com essa banda maravilhosa que... adorou com a gente, obrigado a toda a equipe que esteve aqui até agora. Que o Espírito Santo do Senhor possa ter falado com vocês nessa noite. Isso foi o maior desejo do meu coração. Deus abençoe. Tchau.